a hora em que as pessoas vão ficar somente com o sinal digital para a sua recepção, para o seu lazer, para a sua informação via telejornais, para a parte esportiva, ou seja, os jogos, diversas modalidades esportivas. Isso tudo será uma vantagem muito interessante, mas, como eu digo, ainda faltam mais ou menos 100 mil famílias receberem os seus kits gratuitos. Né? Então, o apelo que nós fazemos é não deixar para a última hora, porque ainda temos mais 30 dias aproximadamente de permanência no ar do sinal analógico. E deixar para depois, que vai sim aqui acontecer, aqui não vai haver nenhuma prorrogação do dia, já está definido em função do resultado obtido, não é interessante que algumas poucas famílias, à noite do dia 28, de repente, ao ligar o televisor, não tenha mais nada para receber, exceto uma cartela informando que o sinal foi desligado, e não deixar para a última hora. E também, quem recebe o kit, que retira o kit ou compra o kit, para quem não pode receber gratuitamente e tem que comprar, que leve para casa e ligue, porque já tem acontecido em algum outro lugar por onde nós já passamos, já foi desligado o sinal Rio, São Paulo, Distrito Federal, Goiânia, Salvador, Recife, Fortaleza, aqui no Nordeste, no Sul também já foi feito o desligamento em Curitiba, que já aconteceu, está passando esse dia pelo desligamento de Florianópolis e Porto Alegre, né? Vitória também, ligado ao Rio de Janeiro, também já foi desligado. E então agora é a vez justamente dos municípios, das sedes municipais ou capitais dos estados, que ainda faltam justamente no região Nordeste. E para os próximos dias começa também o desligamento pela região Norte, de forma que até agosto desse ano, todas as capitais brasileiras estarão com o sinal desligado. Acho importante, porque pelo menos a gente não compra, né? Porque aí para assistir a TV digital teria que comprar. Então eu acho muito importante esse kit que estão entregando. Desde setembro do ano passado, né, trabalhando em todas as frentes possíveis, né? Primeiro na comunicação, então a gente tem as nossas campanhas de comunicação, né? Temos aí uma campanha que agora está entrando na fase final aqui, mais intensa, né? Temos um telefone para atender a população, telefone 147, ligação gratuita 24 horas por dia, né? A gente atende o Brasil inteiro, são 3 milhões de chamadas por mês que a gente está recebendo, né? Pessoas para tirar dúvidas sobre como se preparar, data do desligamento, como fazer a instalação. Então, qualquer tipo de dúvida, a nossa central de atendimento está preparada para responder. E a gente tem o nosso programa de distribuição de kits também. Já distribuímos cerca de 8 milhões de kits, né? E aqui na região são 290 mil kits para serem entregues. E hoje vai estar sendo entregue o kit de número 184 mil. Né? Então tem cerca de 100 mil kits para entregar. Acho que o ponto mais importante aqui nesse momento é exatamente esses 100 mil kits. Por que eles não foram retirados ainda, dado que estamos na etapa final? 2/3 já foram entregues, mas ainda tem 1/3. O que a gente imagina que esse 1/3 aqui são pessoas que eventualmente já são digitais e que eventualmente não precisam dos kits. O que a gente sugere para as pessoas é que quem tem direito a receber um desses kits, retire o seu kit, doe, ou instale numa televisão, que você tem às vezes uma segunda televisão que é analógica, ou doe para um vizinho ou para um parente, né? Isso tem acontecido em outras regiões também, né? Como aqui o índice de digitalização já é o mais alto para esse período, talvez as pessoas não estejam se interessando para o kit, mas tem uma finalidade, como as pessoas têm direito, a gente sugere que as pessoas retirem o kit e façam a doação desse kit.